Quando eu era criança, eu era bem gordinho. Tipo, meu pai chegar em mim e falar: filho, você tá gordo. Isso me deixava muito triste, então eu comecei a tentar alguns esportes pra, sabe, tentar emagrecer. É o mínimo que eu deveria fazer quando eu era criança e era gordinho e era zoado por isso. Então eu comecei a praticar alguns esportes. Eu tentei jogar futebol, o que não deu muito certo, porque eu pareço o Danilo Gentili andando, correndo é pior. Então eu não era muito bom, eles sempre me deixavam no gol. Pior lugar pra ficar é no gol, porque eu tinha medo de bola. E eles davam bicuda, eu saía correndo, eu não era bom no gol, então eles me tiravam do gol. E eu não podia participar do esporte, do futebol. Aí teve um dia que eu cheguei, não, hoje eu vou conseguir, hoje eu vou me dedicar. E tava calor nesse dia. Pra quê? Eu tirei a camisa e geral começou a dar risada de mim por causa da minha teta. Por causa da minha teta. Tô vendo que você se identificou. Eles começaram a chamar isso tudo que é nome. Teta de comida. Teta de comida. Eu coloquei a minha camisa. Como um homem, falei, vou me dedicar hoje. E fui pra casa chorar. É. Mas eu não desisti desse esporte, não. Quer dizer, eu não desisti de esportes. Então eu fui tentar fazer karatê. Eu cheguei lá na aula de karatê e tinha um professor falando: por que com karatê? O seu corpo é uma arma. Você pode usar o seu corpo como uma arma. E eu já parei vários assaltantes com só golpes de karatê. E eu fiquei meio desconfiado daquilo, né? Falei, karatê. Eu vou ser o melhor karatê porque eu vou parar ladrões com armas. E vão parar de me zoar de gordinho e eu vou poder dar um soco na cara deles. Aí veio o professor e falou: mas isso é só pra se defender. Então eu vou estar me defendendo se alguém me chamar de gordinho. Teta de coin. Mas não era assim que ele via. É só pra defesa, autodefesa. Se eu tenho arma, por que eu não vou usar? Só pra autodefesa? Não quero me defender, eu quero me exibir. Então eu tentei, eu vi que o professor não era nada disso que ele falava, ele era péssimo, e eu desisti. Até porque eu tava apanhando demais nessas aulas. Aí eu fui tentar capoeira, porque o seu corpo vira uma arma letal quando você fez capoeira. E eu fui tentar capoeira. No primeiro dia de aula, tinha que dar cambalhota. Eu, gordinho como sou, fiquei constrangido logo no primeiro dia de aula. E comecei a dar cambalhotas. Eu fiquei muito triste, porque eu não sabia dar cambalhota. Eu não sei dar cambalhota até hoje. Então, eu participei da aula, constrangido, com as outras criancinhas olhando pra mim, rindo de mim, porque eu era gordinho, fazendo capoeira. E eu fui tentar o segundo dia, onde a professora explicava que era perigoso você quebrar os ossos de algum aluno, então tinha que tomar bastante cuidado. Eu tomava bastante cuidado. Então ela ensinou esse golpe que quebra a perna dos outros. E era incrível, você se abaixava, colocava um pé atrás do pé do oponente e empurrava com outro pé o joelho do oponente. Isso quebrava o joelho do oponente. Eu fui tentar fazer isso, mas o meu oponente era um cara gigante,
de 1,70. Na época que eu era pequeno, né? 1,70 era bastante coisa. E eu fui tentar com ele. Não deu muito certo. Eu só posso dizer que eu saí da aula. Eu nunca mais fiz capoeira. Então, esportes nunca deram muito certo comigo.